It has been a horrible 10 years. Code wizards meddled in the balance of nature and released hordes of monsters from other dimensions on an unsuspecting world. Not satisfied with just destroying the human life, the monsters rampaged across the world eating everything they could find and leaving nothing in their wake but empty void. The great mage trio Dusk, Viswe, and Scott approached you with an offer they had just enough power to protect your home and a small amount of land from the final devastation in return for their protection you agreed to collect the materials and resources the creators would need to remake the world once the hordes retreated back to the hell realms the great trio cast their spell to protect you while the magician way of flowing time forced the evil armies into submission and ordered them back to their dimensions upon waking up you find that the creators, the Jaded One and the Cute One, have left a small amount of supplies to get you started. They apologize for not being able to give you more. If you complete the tasks assigned, you will receive more rewards to help you in your mission. It is up to you to recreate the world. To provide a home for the poor, lonely creatures left alone and homeless. To repopulate the planet. To this end, the Jaded One has compiled a list of the many items and fluids that will be needed this book will magically update your progress as you complete quests and may at times have new quests added if she sees she missed a requirement to start punch tree get wood so agrarian skies hardcore quest que é, como quem diz, uh, modded sky block modded sky block O que é que nós podíamos querer melhor? Pessoal, me estava a faltar aqui no canal era exatamente isto. Era Minecraft Modded. E cá está, isto é o ideal. Skyblock Modded. Fantástico. Estou a adorar. <laughs> está aqui o, o livrozinho que vocês acabaram de ler. Ah, click here to start. Isto é fantástico. Dá-nos este livrozinho de quests e é a partir daqui que a gente vai fazer a, a nossa série toda. E então vamos lá ver. Learning to skyblock. 0% completed 24 quests 2 unlocked 0 complete 2 quests available for competition por isso open então uh, bem voltar atrás temos aqui o in the beginning que depois a gente conforme vai abrindo aqui os quests vai passando uh, até chegarmos aqui e depois vocês, uh, to start e vocês vão ver que temos mais temos um go with the flow depois temos bees and trees for the hoarding the end house kitchen e yeah, é a Wizard Steve, mas pronto, nós vamos primeiro fazer, vamos começar a fazer o primeiro, na nossa primeira season, segunda season vamos fazer o segundo, e por aí adiante, e para dia, tipo, lá, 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 e já estou para aqui a falar de mais. 24 quests no total, por vamos fazer a primeira quest, at the beginning, in the beginning you may notice you have a very little to start with, uh, almost no land, no food, uh, but uh, hey, you have a floor, yeah, thank you. Uh, you have a floor be thankful for that much now it's up to you to rebuild the entire planet as much as you can before dying to start with uh, i suggest growing some trees oaks will supply you with apples and the saplings leaves and string you'll be turning into dirt place three barrels outside where rain can fall into Isto é o nosso primeiro quest, colocar 3 barrels bar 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 uh, bar right. lá fora. Uh, place the tool undercover, dois cá dentro, to create a composting area. Once you have 8 spare saplings, place them in a barrel compost into dirt. You can compost leaves, rotten, meat, apples, with and string. Use deny, uh, it's uh, not enough items, to look up the recipes. Ok, como é que isto funciona? Pessoal, aqui no primeiro quest, uh, test where the player has to craft specific items. Temos que fazer um crafting station, chest, uh, part builder, tool station, stencil, hook, barrel, crook. E depois de termos isto feito, uh, eu acho que é só este que temos de fazer, uh, temos os nossos rewards, 10 apples, 1 um quarto de, de um coração, um reward de back, pode ter qualquer coisa lá dentro, um axe of despair, um Pen of Destiny. Este aqui não onde pode escolher... Pode escolher um deles. E eles dizem-nos para... Está de noite. esperemos que os mobs não comecem já. Eu já sei aqui um truque. Oh, ó. Um cézinho aqui. Com um bocado de terra. Será que dá. A acompanhar algumas séries de Agrarian Skies. Por isso vamos lá tirar aqui a por isso não... Ok. Oak, porque o que vai nos dar... Uh, vai nos dar então saplings e vai nos dar maçãs agora vamos tentar crescer isto com este bom não é das deus para nada uh, pessoal eu estou aqui o som está um bocado alto vamos baixar aqui um bocado o som o som o som está um bocado alto ou se calhar os meus fones estão demasiado, demasiado altos uh, o, este modpack vem com um Uh, como é que vai dizer, Resource Pack, ou Texture Pack neste caso porque isto era é 1.6.4 e que é mesmo específico para o para o Minecraft para o Minecraft não, para o Skyblock Modded Agora vamos tentar sacar aqui umas saplings uh, wow, já temos uma, fantástico eu entretanto já tinha feito aqui um, uma espécie de test drive a ver se isto Funcionava bem, se tudo ok, se o computador aguentava bem com isto ou não E logo na primeira, na primeira árvore que eu plantei Fiquei sem... Fiquei sem um único sapling Não sei porquê Não sei o que aconteceu, mas... Uh, pronto Agora estamos com um bocadinho mais de sorte, conseguimos 5 saplings E 4 oak, vamos pôr aqui mais uma arvorezinha Ok? Uh, eu vou tentar fazer... Uh, vou tentar não, vou fazer, vamos fazer os quests uh, todos uh, Em vídeo Ok? Sem paragens Sem paragens Fazer os quests todos em, em vídeo E depois tudo o resto, aquelas coisas uh, blá uh, Aquelas coisas blá, eu, eu desculpem lá, eu estou um, um bocado cansado Só dormi 2 horas ontem à noite e, e já fui trabalhar hoje E pronto, estou cansado Estou <laughs> um bocado, um bocado blá uh, Mas pronto, eu queria mesmo trazer, uh, queria ter mesmo começado a série de De Minecraft mod esta semana, ok? para marcar um, o ponto de partida para, para o canal. Ainda não me deu uma única maçã para não? Pois. Uh, isto está é em hardcore, pessoal. E... Quer dizer que se a gente morrer, não, não há maneira de voltar atrás. Estão a ver, eu não acredito que ele não me vai dar uma única sapling agora. Sacana. Dá-me uma sapling! Não me dá uma sapling. Filho da fruta. Ai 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 uh, uh. mas fado então, eu vou fazer os quests todos em em vídeo os quests que estão no book fazer com vocês e depois as outras coisas a organização e por aí diante as coisas todas que tem que fazer que você tem que fazer o grinding e não sei quantos vou fazer off camera ok entre os episódios que é para não entre os episódios ou mesmo dentro do episódio mas sem gravar para não vos uh... bem nós já temos três outros. vamos deixar aqui estes livros a fazerem... A fazerem de Para ver se a gente consegue... Tirar aqui qualquer coisa Ok Primeira coisa que a gente vai fazer é a Crafting Table E aquela Crafting Table que eles querem que a gente quer Crafting Station Pronto, a gente fazer aqui a Crafting Station Se a gente agora vier aqui ao Quest Book Como vem aqui, Crafting Station 100% Agora, Chest Vamos colocar a Crafting Station em um sítio qualquer uhum. Vou tirar daqui este... Pedaço de... MicroBlock Forge MicroBlocks Yep. Não, não quer colocar, quer tirar Sai, sai Ok, que é para a gente poder colocar Aqui a nossa Crafting Station E agora vamos fazer o chest E vocês vão reparar que quando eu fizer o chest Ele vai fazer o update ao book Novamente Bem, oi, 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 oi. Eu vou ter que voltar muitas vezes ao book Porque pronto, cá está o chest uh, Part Builder, Tool Station, Stencil Table hum. A ver se eu me lembro disto tudo uh, Vamos colocar aqui o chest e parte builder. Ui, agora eu liguei o meu Skype não sei porquê. Uh, parte build, build, builder. Cá está ele. Uh, temos que fazer uma coisa destas que é com uns sticks. Que é com uns sticks. Vamos fazer aqui uns sticks. E vamos fazer uns... Uh, um, como é que chama? Os black patterns. Uh, eu não sei se é era isso que a gente tinha que fazer, mas eu sei que este é o parte builder. Agora se fizermos com uma blank fica aqui não aí, em cima aí, stencil table e o que mais é que está a faltar agora para ir um bocado deixem-me aqui uh, fechar o skype novamente que eu não sei porque é que a lá embaixo no coisa para abrir o skype eu não quero abrir o skype que eu não quero conversar com ninguém agora Ah, uh, book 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 quest book ok uh, tool station e o barrel ok tool station tool station é a próxima a próxima que eu vou fazer é a tool station pessoal este modo este mod pack está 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 tá fantástico crafting table com o pattern em cima ah, por isso vamos aqui a tirar mais um fazer mais uma mais uma crafting table e eu já não tenho um não tínhamos um pattern eu acho que tinha, tinha daqui tínhamos dois se calhar ah está bem fizemos outra coisa ok toolstation, hum. mais alguma coisa walk oak barrel e o crook Fogo. Croc uhum. Croque, croque. fiz uns crocs uh, Ok, é só assim E a outra Só me esqueci do outro novamente Ah, <laughs> uh, pessoal uh, Vai lá, fiquem comigo Não não desistam Não desistam Não desistam que eu também não Eu também não desisto Tenham calma uh, Eu sei que é difícil Eu sei que é difícil uh, O Croc supostamente dá-nos uh, Mais saplings Ok. Deu-nos mais aqui mais um sapling. Vamos aproveitar. Não perder tempo. Dá-me uma árvore. Dá cá uma árvore. Hum. Nós vamos ter que fazer os barris também. Preciso fazer um para o quest e outros três para pôr cá fora, dois para, para lá dentro, supostamente. Um para fazer terra e o outro para juntar a água da chuva. Se eu bem me recordo daquilo que eles tinham lá dito. E se eu bem me recordo dos primeiros episódios de, de Skyblock. Eu já tenho acompanhado aí se vocês gostam de skyblock ou se gostam de agrarian skies quem eu sei que também está a fazer série mas neste caso uau temos uma maçã uh, neste caso em inglês é o direwolf janek uh, b uh, eu acho que ou o pack Red ou Pose, uh, mas acho que é o pack Red, está a fazer mas em livestream por isso também podem acompanhar através, de, através do live stream de um deles. E já temos duas maçãs, uh, é importante tentarmos não, não morrer. Porque quando nós morrermos, acabou. Acabou a série. Acabou o mapa. Hum. Pois é. Por isso é que nós vamos começando a receber aqueles uh, coraçõezinhos para ter uh, coisas, coisas e tal. Ok, Oak Barrel. É a única coisa que nos falta para terminar. Uh... Esse, este primeiro objectivo, Oak Barrel, oak barrel, onde é que andas Oak Barrel? Está aqui, Oak Barrel. Ou seja, um slabzinho e um... Por isso vamos fazer aqui, uh, podemos fazer isto, 6. Podemos fazer isto, ah, vamos tirar aqui mais umas planks, vou guardar aqui os logs para o caso de ser é possível. Opa, opa, eu acho que nós vamos precisar fazer um bocado mais, uh, uns quantos barrels, não? Porque são 4, 3 lá fora, 2 cá dentro, 3 lá fora, 2 cá dentro, faz 5. Uau! Ele sabe contar. Já viram, pessoal? Vocês estão aqui a acompanhar o Tuga no SkyBlock e ele sabe contar. <laughs> Quer dizer que andei é na escola. Uh, vamos. Uh, hum, sai daqui. Tu também. Hum, sai. Sai. Testa estes micro-blocos. Hum. Pronto, já sei. 2 uh, do, cá dentro. Bem, deixa eu ficar ali, não faz mal. 3 uh, cá fora. 1, 2, 3. E agora, vamos aqui ao Quest Book. Parece que eu queria aqui dentro. Isto aqui é o nosso Quest Book. Como vem, 100 100, 100, 100, 100, 100%. Quer dizer que está completo. E agora, vamos escolher Axe of Despair, Claim reward vai desta música Ah! ou seja place other uh, two undercover pá, pá, pá. ok place three barrels outside where rain can fall into ok três lá fora dois cá dentro por isso está feito agora já podemos pegar aqui no X hum. tirar este barril daqui e colocá-lo aqui ao lado do outro que é para manter isto organizado como veem temos aqui um coração um quarto Um quarter of heart é um quarto do do heart hum, deixamos aqui já pode ficar aqui Uh, quando juntamos uh, outros três quartos, ficamos com o coração e ganhamos uma vida, quer dizer que podemos morrer uma vez uh, e sobreviver. Temos 12 maçãs, uau, já podemos comer. Não podemos a uh, uh, cena da fome, não é como no MyCarf normal, que acaba a fome e a gente começa a perder a vida. Não, a gente acaba, começa, neste caso acaba, uh, ficamos com fome completa. Com fome completa, eu não sei se isto sequer é, é bem dito, se isto está dito em condições. <laughs> a sério pessoal desculpa uh, mas pronto quando isto chegar ao fim vocês perceberam quando isto chegar ao fim a gente vai começar a perder crescências a gente morre automaticamente por isso é preciso ter atenção o que é que nós temos aqui wow grey stained glass blue stained yellow green stained glass isto é sempre aleatório ok podem-vos sempre cair uh, a mim queima umas coisas a vocês pode-vos pode cair outras calhar cair calhar outras coisas que não as mesmas que eu ok por isso já temos aqui Uns uh, stained glasses. Uau, wow, fantástico. Já temos umas maçãs. Temos ali a nossa árvore lá fora. E vamos ver qual é o nosso próximo quest. Yay! Bora lá, rápido. Próximo quest. Uh, agora, se a gente vier aqui, carregar o botão do lado direito. Não. Direito? Esquerdo. Ok. Este é o direito. Este é o esquerdo. Ok. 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 Uh, <laughs> uh, ok, nós completámos este In the beginning, completed E agora passamos para este Smooth as silk Unlocks one quest elsewhere Ok uh, Manual completion Bom oh. uh, Hookwood planks Use the manual submit button Ok Ok, saber. Por isso Ah, uh, ok estamos uh, using the book uh, manual completion precisamos fazer este aqui que é fácil é só um pouco de plank ok nós supostamente temos aqui uh, select task não manual submit ok e claim reward musiquinha fantástica eu não sabia que é que isto foi mas pronto que uh, the... ds uh... The final way to turn requests is the quest delivery system. This uh, block will require you to set items through hopper or duct attached to the block. A hey, use buses. Ok, hey, uh, apply apply applied energetics. Correct, quer dizer que temos applied energetics. Aqui should see a message in chat request. Ok, blah, okay. não Use the hopper to submit a plank through the KDS and then click uh, OK. Por isso, nós temos que colocar isto KDS system aqui. Ok, assim. Okay. E agora abrimos aqui. Temos aqui uma plank. Abrimos aqui. Select Task. Clicamos com o botão do lado direito. Ok. E uh, o Bound de KDS, tudo KDS. Pois. Colocamos aqui uma coisa. E o que é que aconteceu agora? 100% rewards. Reward back. Ah, não help given. Ok. Uh, agora temos que tirar. <laughs> uh, ok. Temos que devolver o oper e temos que, que lhe dar o Whopper novamente. Uh, dá cá o Whopper. Dá-me o Whopper. Dá-me. Dá cá. É meu. Dá. -me. É meu. É meu. É meu. É meu. Dá-me. Uh, Porquê é que... Porquê é que eu achei que... Uh, Ok pessoal, passando à frente. Temos que fazer um opa para ajudar e fazer manual submit. E por aí adiante. dia. Voltando de atrás. As, as smooth silk. Ok. Hooks, sieves, fishing with a hammer and bed. Mas por isso precisamos de lá, não é? String is the gateway to all resources. Fishing rods will provide food. Sievers are used to sift dirt, gravel, sand and dust to obtain stone, ores and other resources. Uh, you need to break leaves with your crook. O crook é aquela coisa que a gente fez ali no último. Uh, receive a silkworm and then press the right click on the leaf block, ok. Uh, eu vou tentar explicar isto melhor possível. A gente chega aqui e começa a tirar aqui as leaves, ok. Uh, e estão a ver esta coisinha aqui? Silkworm, ok. E agora, se a gente pegar esta silkworm e colocar aqui, isto vai começar a ficar tudo branco. Todo branco. Okay. E depois supostamente vai-nos usar o crook para nos dar uh, para nos dar o quê? Para nos dar uh, os tais uh, silk words. Vamos para esta, estas coisas aqui. O part builder, stencil table, tool station. Pel, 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 pel. Ah, vamos pôr a madeira aqui dentro. Vamos manter aqui o nosso X. Ah, aquilo vai ficar a ficar uh, brinquinho, Estão a ver? Que esta já está a mudar de, de cor. Diz aqui Infested Leaves. E depois vai começar a passar para as outras leaves para as outras dias, para as outras... Uh, uh, whatever <laughs> não, não é dia para andar trazer eu agora quero aqui um bocado de madeira quero um bocado de terra, daquela terra se vocês fizerem o truque, tiram a, a terra que está aqui, tem ali um excesso de um excesso de terra nunca <laughs> eu tinha ouvido falar de tal coisa mas pelos vistos existe uh, não sei se aqui é bom eu temos que arranjar aqui um sítio que seja bom para colocar a nossa árvore ela aqui não sei se cresce por causa desta. Hum, hum, hum. A ah, gente não vai querer perder. Uh... Uh -huh. Enquanto isto começa a fazer a infestação, eu queria descobrir aqui um sítio para fazermos. Uh, para colocarmos aqui mais umas árvores a fazer. Porque a madeira vai ser uh, essencial aqui. Naquilo que nós temos que fazer. Por isso vamos tentar... Enquanto aquilo está coisa, já tinha aqui um slab. Uh, é aqui, não é isto é que é a crafting table. Oi. Oi. Vou fazer aqui mais uns slabs. E mais outros celebres. Ok, já faz 25 slabs. Okay. Hum. Vai, anda lá. dá para a frente. Uh, eu vou tentar fazer aqui um. Uma espécie de plataforma. Sem morrer. Ok. Oi. Já fiz a gente sem morrer cuidado que isto são são celebs e vocês devem conhecer aquela aquela mania do, do Minecraft de, de não deixar que o quando estamos a fazer shift sobre sobre os celebs e a colocar celebs uh, eles uh, desaparecem oh, isto é mesmo isto é mesmo ui é uma tarefa é mesmo só coração a bater a bater. Se a gente quer ir lá abaixo, bye bye. Bye bye série. Começa tudo de novo. Hum? Ok. Agora vamos colocar aqui um... Um pedaço de terra. Aqui. Vou tentar prever... Ui! Sim. Oh, estamos muito perto da margem. Ok. Uh, já podemos colocar aqui um... Yep, temos aqui um bocado de... Mm -mm -mm -mm. O meu problema é eles querem todos lá abaixo. Mas aquilo que nós temos neste momento é isto, por isso é com isto nós vamos ter que trabalhar. Mais uma maçã, fixe. Só temos que começar a comer porque senão ainda vamos morrer à fonte sem cidade. Eu queria mais umas Silkworms, Se eu me fizesse o favor... Se me fizesse o favor, Silkworms, não? Agora partiste do meu croque. Partiste do meu croque. Tu, és um croque tu. Oi, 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 o que é isto? Estás a brincar comigo ok? Vai morrer! Vai morrer longe! Tu também! Fuh. Oh! Eu por acaso ia me se tipo tarde de noite e uh, eu ainda não tinha visto mobs. <laughs> Você imagina o que Nós vamos aqui ser aqui um creeper por trás de nós. Agora não temos madeira para fazer um croca. Não temos madeira para fazer um crook, Por isso vamos tentar tirar aqui um bocado de madeira. E vamos tentar fazer aqui um crook novo. E eu não sei, há quanto tempo é que este episódio segue? Mas já agora queria fazer. Queria, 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 queria. Quer receber esta madeira? E queria ver se a gente conseguia fazer o crook e apanhar ali um bocado de... Silk? De silk não, de fio. De... Oi, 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 Ok, nós já estamos com o fome... Muito em baixo. E como podem ver a gente come. Tipo uma maçã dá-nos meio... Meia perna de frego. Fantástico. Ai, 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 ai. Onde é que isto vai parar? Gunpowder, ok. Ok, Gunpowder. Vamos colocar aqui a... Oi. Não, não vejo. Uh... Spider. Ui. Ui, oi, ui, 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 ui. Isto é perigosa. Eu acho que a gente ia fazer uma porta. E uh, colocar ali uma porta, não? O que é que vocês dizem? Acho que isso é uma das coisas que eu vou fazer assim que acabarmos o episódio. Vou colocar ali uma porta. Oh, oi, oh, oi. Oh ok aham uhum. talvez então, já temos três strings se continuarmos a fazer isto vamos continuar a receber uh, strings e, e depois é através destes strings que vamos fazer uh, aquelas coisinhas que eles querem que a gente faça agora e eu acho que com isto vocês já conseguem perceber o sistema e como é que vai funcionar isto do SkyBlock, conforme formos fazendo os Quests. Vamos uh, começando a ter mais recursos e a ter acesso a mais recursos e com acesso a mais recursos vamos podendo fazer mais Quests e por aí adiante. E há imensos Quests para, se, para fazermos e há imensa coisa para fazer neste SkyBlock modded Minecraft chamado de Agrarian Skies. O que é que eu estava a fazer? Eu estava aqui a apanhar esta... Vai ah, cá. É meu. É meu. Toma. Toma. E ok pessoal. Uh, vamos terminar aqui. No próximo episódio vamos já a fazer esta, pelo menos este este quest. E vamos ver uh, que quest é que se abrem aqui, não é? Nós temos este aqui do QDS. <laughs> Para terminar. Mas quando... Só quando tivermos era... Só quando tivermos área. Ah, não vai demorar muito. Sol! Foi um prazer estar aqui com vocês. Espero que tenham gostado da série. Ah, Fica à espera do vosso feedback. Atenção, este é o primeiro episódio, é uma série nova no canal, por isso o vosso feedback é muito importante. Não se esqueçam de mostrar aquele apoio fantástico aqui ao Tuga, ok? Porque uma semana de 7 dias, vocês vão levar com 7 vídeos, ok? Só por causa disso. Beijinhos e abraços e até amanhã.